Pessoal, tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem, graças a Deus. Olha que dia lindo, gente. Dia ensolarado. E eu estou aqui observando o manejo do meu esposo, mexendo com gado. Ele trouxe um pouco do gado, gente. Está no piquete aqui pertinho, ó. E ele já vai passar com esse gado para levar para outro piquete, mais lá no final da chácara, né? Eu acho tão lindo, gente. Vou mostrar para vocês aqui ele chamando e o gado vai todo atrás dele. É bem legal. E aí hoje, ó, quero mostrar para vocês também aqui, ó, que eu vou estar mudando esse substrato das minhas roças do deserto, vou estar podando elas. Gente, vocês consideram aquela bagunça ali no fundo, tá? Que eu tô lavando roupa, tem um monte de roupa ali, serviço do Ziel. Aqui, ó, não sei se dá para vocês verem, eu já podei alguns galhos dessas rosas aqui e já dei para minhas vizinhas fazer mudo, né? E aí eu vou podar essas outras aqui hoje, vamos mexer aí com um monte de coisinha legal aqui no quintal, tá bom, pessoal? Bonita a lida, né, na roça, mexendo com gado, gente. Eu não mexo porque eu sou super medrosa. A vaca olha pra mim, eu já saio correndo com medo. Mas é assim mesmo, né? Cada um nasce pra uma coisa, nasce pra mexer com uma coisa. Aí já vai ele ali passando com os animais. E mais pra pertinho aqui. Vê se dá pra ver melhor. Aqui na sombrinha aqui do meu pé de jambo. Sombrinha boa aqui. Gado tudo berrando, ó. Se ele abrir, o gado já sabe pra onde tem que ir. Olha que legal. Muito bom, gente. Aí eu vou deixar ele ajeitando aí as coisas dele e eu vou cuidar nas minhas coisas também, né? Ó, deixa eu aproveitar e mostrar aqui pra vocês. Outro dia eu mostrei aqui no vídeo, gente, eu tenho uma coité, né? Uma coité que eu trouxe da casa da minha mãe. E aqui, olha o tamanhão, parece uma melancia, mas não é a melancia. Vocês sabem o que é isso aqui? É uma cabaça, gente. Uma cabaça daquelas bem grandona. Hoje em dia quase ninguém usa mais, né? Mas antigamente as pessoas colocavam ela pra secar, né? Eu não sei como eles conseguiam tirar todo o miolo dela, né? Faziam só uma... Tem algumas que tem um pescocinho, né? Umas grandonas assim. Fazia só um buraquinho no pescoço, tirava todo o miolo dela, botava pra secar, pra carregar água, gente, pra beber, levar pras roças, tá bom? Hoje em dia ninguém vê mais isso, aí ficou no passado. Tem umas cabacinhas pequenas que eu até mostrei outro dia que tava aqui, ó, por cima aqui do meu sombrite, ali da horta que tomou conta, eu tirei, tem um vídeo aí também no canal. É outro tipo de cabaça. Pera aí que eu vou até pegar uma pra mostrar pra vocês. Pronto, gente, voltei, ó, pronto, deixa eu mostrar aqui melhor pra vocês. Essa aqui é das cabacinhas pequenas que tinha ali, né, ó, ela fica assim, ela cria tipo um mofo, mas se a gente raspar ela depois, ó, e que envernizar, ela vai ficar assim, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. Isso aqui faz parte, é da casca dela, né? O processo de secagem, né? Então, ó, a semente já tá balançando dentro. E aí, essa daqui é muito interessante pra fazer artesanato ou umas cuias, ó. A gente pode serrar. Tá serrando ela aqui assim, ó. Fica só o fundinho, aí vira uma panelinha, né? Esse aqui tá bem pesado ainda, que ele tá bem verde, né? Mas é mais ou menos o mesmo sistema. Depois a gente faz o mesmo processo, serra assim, ou assim, né? Faz as cuinhas, e aquele ali é bem grande, ó, pra você ter uma ideia. Parece uma melancia mesmo.
Tudo artesanal, tá, gente? Tudo que as pessoas da roça antigamente usavam. Olha que cena legal. Cena de roça mesmo. Fogão a lenha com as cuias, cabaço, um negócio. Não é, gente? Interessante. E aí depois eu vou ver aqui. Dependendo do que eu fizer com esses artesanatos aqui, eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Ó, que legal que ficou. E é isso, gente. Agora nós vamos mexer aqui na rosa do deserto, né? Eu vou podar elas, replantar os galhos, né? E mudar aqui essa terra, trocar, né? Levantar um pouco o caldex, que eu já tô ali com o substrato preparado. Vou mostrar pra vocês lá como eu fiz também. Mas primeiro vamos podar aqui elas. Essas aqui são as maiores, eu tenho outras menores ali que eu vou podar também, pra elas encopar, né? Que tá crescendo muito pra cima. E aí eu vou mostrando aqui pra vocês. Ó, gente, essa daqui, ó, já tirei dois galhos e dei pra minhas vizinhas, igual eu expliquei pra vocês, né? Ó, a faca aqui tá limpa, esterilizada. Então, eu vou cortar mais ou menos todos na mesma altura, ó. Esse já tá um galho bem grosso, ó, com flor. Aí, o que que a gente faz? A gente vai passar canela em pó. Ó, vou pôr aqui dentro da canela, ó. Pra evitar que eles apodreçam, tá bom? E aqui, ó, vou colocar também aqui nesse galho, ó. Cortei mais ou menos a mesma altura, né? Que é pra ficar igual a copa deles. Não sou especialista em rosas do deserto, mas tô cuidando aí, tá dando até certo, né? Vou deixar o galho aqui, que é pra mim saber mais ou menos de que planta que é. Esse aqui também, que a minha amiga Mazé me deu. Nunca vi as flores dela, né? Ela até soltou uns botãozinhos, mas abortou as flores. Então, eu vou cortar todos os galhos dela aqui agora. Vou botar aqui do ladinho. Ó, deixar algumas geminhas, né, onde vai brotar. É uma planta do caldex tão bonito, gente. Ó. Vamos ver aqui o que que vai dar, né? Vamos pôr a canela em todos. Então, gente, ó, fiz uma poda aqui radical. Agora tem outros pés ali, né, que não tem o caldex tão grande assim, né, que são as mudas de galho. E vou aqui mostrar pra vocês, aqui dentro do meu viveiro, tá, pessoal? Rapidinho. Bom, gente, aqui, olha, eu coloquei todas as mudinhas mais novas pra cá. Eu tô com várias mudinhas aqui que a minha sobrinha Renata me deu. Gente, ela se especializou em rosa do deserto. Ela faz todo tipo de enxerto, cruzamento, várias cores em uma única planta. Então, ela me deu as mudinhas, ó. Eu coloquei tudo aqui. E tem umas mudas aqui, gente, a partir do galho, ó, que elas já estão com um caldex bem grosso. Eu vou até ajeitar aqui, ó. Mas estão bem compridona, tá vendo? É o caso dessa aqui e essa outra aqui também. Olha o tamanho que ela tá. Então, tá muito comprida. Aquela ali também, ó, do cantinho, tá vendo? Então, eu vou podar elas também, porque daí elas vão encorpar e ficar umas plantas mais bonitinhas, né? Ó. Então, eu vou podar essa daqui, ó. Olha o tamanho, gente, do galho, ó. Muito comprido. Essa aqui também, ó, tá muito grande. Então, eu vou tirar essas pontinhas. Olha o tamanhão. Vamos pra ver. Essa aqui eu vou podar também. Bom, gente, então deixa eu mostrar pra vocês como que ficou aqui o substrato com a terra de curral, tá? Que eu peguei, peneirei aquelas matérias lá do coqueiro babaçu. Ó, que substrato fofinho. A terra não vai ficar compactada por causa do pau de coco. Ó, tem aqui na peneira ainda. Eu faço isso aqui, gente, ó.
pra desmanchar e sair daquele jeitinho, ó. Você vai passando a mão e mistura com a terra do curral ali, ó. Sempre vem umas pedrinhas, né? Tem muito cascalho, então as pedrinhas descartadas, porque depois as pedrinhas ficam machucando o caldeque da planta. Trouxe um aqui, ó, que eu podei pra eu mudar esse substrato dela aqui, ó. Vamos ajeitar ela aqui. Ó. Vou tirar aqui essa terra. Ó quanta raiz. Esse substrato aqui, gente, eu não tinha nem peneirado ele, tá bom? Então ele tem até pedras dentro, ó. Tá vendo o cadex dela como tá bonitinho? E aí eu vou replantar de novo com esse substrato riquíssimo ali, tá bom? Pra quando vir a brotação ela ficar bem bonita. Ó, que legal. Tá vendo que bonitinha? Ó, já engrossou mais aqui pra baixo. Ó, eu posso até tá tirando agora um pouco dessas raízes também, mas eu não vou nem levantar ele agora não, vou deixar do jeito que tava mesmo. Até essas raízes engrossar um pouco mais. Processo aqui, gente, eu vou fazer agora em todas aquelas outras que eu podei, tá bom? E vou deixar elas lá dentro do viveirinho de plantas, porque se eu deixar ali fora, né, as galinhas vão bagunçar aqui essa terrinha fofa. Ó, gente, essa aqui também, ó como ela é linda. O codex dela, vamos tirar aqui pra nós ver essa bonitona, como que ela tá. Cuidadinho. Gente, eu vou lavar isso aqui pra vocês verem o tanto que o caldex dessa planta tá lindo. Pera aí, que eu vou ali lavar e já volto. Pronto, gente, ó, joguei uma água aqui pra tirar um pouco da terra pra vocês verem. Olha que lindo que é o caldex dessa. Olha o tanto de raiz que ela tem. Eita, umas raízes bem torcidas. Olha que legal. Desse lado é assim. Ó. E desse lado é assim. Parece um monstrão, né? Que legal. E ela já é uma planta bem grande, ó. Vamos devolver ela de volta aqui, essa bacia. Eu só não gosto muito da cor, né? Mas não tem outra, tudo bem. Vai essa daí mesmo. Do céu, vocês não estão entendendo não. Quando eu falo que aqui é calor, é desse jeito aqui, ó. Suor escorrendo, tá vendo? Gente, ó, tá aqui a belezura, tá bom? Vou finalizar o vídeo, que eu vou terminar de ajeitar as outras, já tá bem de tardezinha. Aí depois eu volto mostrando pra vocês, tá? Outro dia, quando elas começarem a brotar, vou mostrar aí o desenvolvimento delas, né? Como estão. Vou pôr elas lá na sombra, cuidar direitinho, tá bom? Depois eu vou colocar um adubozinho aqui, eu coloco ureia mesmo, tá, gente? Umas bolinhas normal, que já tem aqui o adubo que tem, né? Que a gente usa em todas as plantas aí. Não sou especialista, não, mas vou me virando aqui mais ou menos, tá, gente? E dá certo, graças a Deus dá certo. E é isso. Se você é novo ou nova por aqui, já se inscreve, deixa aquele like pra fortalecer o canal.
Você que já é inscrito aqui, que acompanha os meus vídeos, meu muito obrigado pelo apoio, pelo carinho, tá bom, pessoal? E é isso. Um abraço a todos vocês, até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus.